Mulheres de Voz! Ai, que saudade de falar isso! Voltamos! Peraí. Comemoração, que agora a gente tem um controle. Ela tá se sentindo a própria sendo a iCarly. Eu sou. Tudo Eu bem. Eu sou. Vamos permitir isso, porque hoje é dia de comemoração. Estamos de volta em um novo formato. Um novo quadro. Novo tudo, né? Que a gente tá agora, sabe onde? No YouTube. Ai, chiquérrimas. Então, se você está ouvindo isso em qualquer plataforma de streaming, vem pro YouTube também. Porque que assim... Tá tudo de bom. Tá chique. E se você não tá vendo a gente, nós estamos com uma super produção aqui atrás. Uhum. E uma super produção mais ainda aqui na frente, que a gente ainda tá se acostumando com as coisas aqui. Mas vocês podem conferir isso nas nossas redes sociais. E também, dê uma olhada assim, de verdade. Dê uma olhada nesse conteúdo novo que a gente está construindo, porque ele tá especial. Ele tá sendo dividido, construído com outras mulheres faz tempo, né? Sim, sim. São meses de trabalho pra gente ter voltado desse jeito. De uma forma que a gente tá consumindo muito mais, eu e Elisa, tá? É. Porque é baseado em... Uma experiência nossa, uma experiência, É, a gente né? gosta, a gente gosta. Tá... Bem... Posso falar de onde? Vai, fala. Não, viabilize! A gente é muito fã, Deia. A gente ama, sim, Deia. Você, tá? Então a gente pode até usar alguns termos aqui. Que tipo, a gente vai falar... Elisa. Eu amo isso com você. Então assim, muitas coisas novas, muitos quadros novos, mas uma coisa permanece. Você sabe o quê? Eu acho que eu devia saber o que que é autenticidade. Não. Uma coisa, o que que é? Contar histórias. Só que mais do que contar histórias. Saber de fofocas, não, né? Não, fala do seu jeito. Fofoquinhas. Eu adoro uma fofoquinha, você também. E a gente contava que a fofoca de banheiro no nosso antigo modelo, nosso antigo formato. Que tá ali no passado, mas está no nosso coração e sempre estará, porque a gente sabe a importância das fofocas. Então, trouxemos para cá. Agora vai ser fofoca de... Semanal. Diária não, calma, né? Porque senão a gente não tem esse tempo todo assim. Pera. Quem diria? Mas, vamos lá. Estão preparados para esse novo formato? Você tá preparada? Eu acho que eu tô. Então, vamos lá. Bom, além disso, a gente também vai estar compartilhando histórias, como a Bia falou, e a gente ama isso. E a gente também vai estar se identificando com as histórias das nossas convidadas, mas também nos reconhecendo nas nossas diferenças. Porque a gente sabe que não existe mulher igual a nenhuma outra, mas as nossas vivências podem nos complementar. Exato. E essa primeira história, vocês podem até pensar, elas escolheram porque elas são parecidas. Eu, Elisa e a convidada. Calma. A convidada X. Mas não é exatamente por isso que vocês estão pensando que somos parecidas. Somos também, com algumas coisas. Provavelmente temos vivências parecidas. Mas não é sobre isso exatamente que a gente... Por isso que a gente começou esse novo formato com ela, Miwa. Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Miwa, eu tenho 20 anos, quase 21. Eu sou estudante de Relações Internacionais na FGV São Paulo. Sou criadora de conteúdo digital, sou recentemente estagiária. Então corta pra mais uma história de voz. A gente tá muito sincronizada. Marcos, coloca isso em preto e branco, porque assim, primeiro episódio já desse jeito, milhões, sabe? Bom, pra gente falar da história da Miwa, a gente tem que voltar lá em 2018. Bom, eu não sei se vocês lembram, mas em 2018 estava acontecendo as eleições. Não, ainda mais pelo resultado. É, realmente. Bom, durante essa confusão toda, e até pelo negócio que a Bianca já falou, o resultado, estava num movimento bem forte do ele não. E a Miwa não foi diferente. A Miwa estava participando desse movimento, mas outra pessoa que estava participando era a dona Bianca Mayumi. Ah, eu tinha o quê? Um movimento ali. Eu tenho mais fotos. Pode pôr, Marcos. Marcos, põe as fotinhas aqui. Ah, é porque assim... Não, ó. Eu usava, assim, tudo porque é o básico do nosso posicionamento. Eu acho. Esse ano também vai ser meio complicado. Já tá meio complicado, né? Já tá meio complicado. Ai, tomara que o resultado seja diferente. Vamos lá, vamos aguardar. Mas, enfim. As coisas girando, né? A gente espera que o mundo mude. Vai dar certo. E bom, assim como eu, a Mi foi pras ruas. Você foi pras ruas? Conta pra gente. Comenta aqui no YouTube.
Ah, eu tô ótima. Tudo eu puxo pro YouTube. Eu tô amando. Ah, vem pro YouTube. Eu não fui pras ruas, não. Você não foi pras ruas? Não, eu nem votei. Eu não tinha idade. Elisa tinha 13 anos. Que mentira, não. Entendeu 13 anos, né? Ah. Cara, assim, ó, só quem quer pega, só quem quer pega, tá? Mas voltando, me foi pras ruas. Só que tem uma coisa, ela tava vivendo uma coisa diferente da minha. Eu já tava na faculdade, né, pô, outro momento. A Mi estava no terceirão. Vocês conseguem ouvir e se arrepiar da mesma forma que eu quando eu escuto terceirão? Porque eu lembro das minhas notas assim, ó. Péssimas, eu me considerava a pessoa mais burra do continente no terceirão e no terceiro ano. E aquele caos, porque a Mi, ela tinha que estudar de segunda a sábado, aula de segunda a sábado, integral, e domingo eram simulados. Então ela estava vivendo já também um caos político, mas também nessa vida acadêmica dela, o que consequentemente impacta o pessoal. Mas vocês conhecem aquele ditado? Quem quer dar um jeito? A Mi deu seu jeito, mexeu os seus pauzinhos pra fazer acontecer e ela também ir pras ruas. Bom, como a gente já tinha falado, um desses sábados que a Mi tinha aula caiu justamente no dia de uma manifestação. E, gente, vamos lá. Mi, uma mulher politizada. Ela ia ficar de fora? Não ia ficar de fora. E os pais da Mi iam deixar? Os pais da Mi não iam deixar. Mas o universo estava a favor de Mila naquele dia. E ela foi lá e falou com os pais? Não, gente. Ela não falou com os pais dela viajaram mesmo. E aí, nesse intervalo entre os pais viajarem, ela ir pra escola, Mi muito sagaz, usou todas as estratégias possíveis que ela tinha. Eu fiquei pensando, lembrando muito daquela época que a gente era criança, colocava mochila, guardava um bando de coisa e falava, vou fugir de casa. Uhum. Mas ela não fugiu de casa, ela fugiu da escola mesmo. Ela colocou a mochila nas costas, o uniforme pra dizer, estou indo, tchau pai, tchau mãe, olha como eu sou uma aluna exemplar. Mas, na verdade, dentro da mochila tinha outras coisas. Estava ela ali caminhando, imaginem, tá? Ela caminhando ali pra escola, dando tchau para os pais, enquanto virava a esquina e ia, na verdade, se esconder no supermercado. E lá ela ficou por um bom tempo, enfim. Fez os rolês dela ali, esperando os amigos dela. De lá, pegaram o Uber, foram para a manifestação, super pacífica, legal, show. A gata deu seus planos, deu seus rolos. E deu tudo certo, né? Uhum, passou, acabou. Certo. Acabou. Vocês pensam assim, nossa, é essa história que vocês queriam contar? Não, porque ela não acaba aí. Bom, a história não acaba aí e passou um tempo, teve a eleição, primeiro turno e tal. E aí, por algum motivo, a escola da Mi, ela deu uma semana de folga, uhum. Uma semana livre para os alunos. Eu não sei se na sua escola tinha isso, mas na minha escola, quando eles davam, se chamava Semana do Saco Cheio. Então, aqui em Brasília, sim, se chama Semana do Saco Cheio. O povo vai pra Porto Seguro, maior coisa, né? Mas eu só soube isso quando eu cheguei aqui em Brasília, porque pra quem não sabe, eu sou de Belém do Pará. Eu vim pra Brasília em 2013. Ai, esse nome. Ai, 2013. E não existia isso lá em Belém de Semana do Saco Cheio. Então, na minha escola, alguns anos tinham, alguns anos não tinham, mas eu sei que em várias escolas, inclusive na que você estudava, sempre tinha. Ai, gente, eu odeio essa escola. Não, se tiver qualquer oportunidade que eu possa falar uma dessa escola, eu falo uma dela. O Marcos tá olhando ali fazendo assim, porque ele também estudou na mesma escola. Ela é péssima. Ela era tipo da Mila, que tem que ficar de segunda a sábado estudando e domingo também. Eu não aguentava mais. Foi um inferno na minha vida aquela escola. Eu me senti péssima. Acabou com a minha autoestima. Mas enfim, voltando pra Mila, né? Uhum. Ela estava ali com o break dela, aproveitou a semana do saco cheio. Por que não? E como ela tinha toda vez final de semana ocupada estudando, os amigos dela pensaram, ai, finalmente, um final de semana pra gente curtir e aproveitar. Os pais dela iriam viajar, e aí ela convenceu, conversou com eles e tudo mais, aluna exemplar, né? A gente tinha conversado com vocês, né? A menina que usa o uniforme e a mochila e vai lá, mostra pra que veio, tira as notas legais. Os pais falaram, claro, minha filha, uma semana curtindo, um final de semana pra aproveitar, sua oportunidade, por que não? E assim, eles deram o check pra esse final de semana. Mila, felizíssima, achava que iria pra essa festa, assim, achava passado. Por quê? Por quê? Gente, mas o que vale ressaltar dessa história toda é que a Mila, ela tem a lábia. Ela tem aquele negócio de convencimento. E aí, o que rolou? Já tinha passado a eleição, primeiro turno, vamos lá, rolê, pais deixaram, não vou mais viajar com os meus pais. E vale ressaltar que era uma festa, assim, que geral ia, então ia ser tudo.
E quando a gente é adolescente, não tem como a gente faltar. Não tem. É, tem aquilo, né? Tipo assim, nossa, eu lembro quando eu ficava de castigo se eu achasse nota baixa, meu pai me falava assim, não, então você não vai pra essa festa de 15 anos. Eu ficava deitada. Não. Festa de 15 anos é pesado, uma festinha ali, mas 15 anos, nossa. Juro, eu lembro até hoje, era tipo assim, a gente já tinha marcado o date. Com... Sabe quando a gente marca já? Tipo assim, tá tudo casado pra gente ir lá e aproveitar? Eu já tinha feito isso. E meu pai foi bem nessa festa, meu pai falou assim, não, você não vai assistir nota baixa em química. E eu... Nossa, meus pais, eles fizeram isso com uma noite do pijama que ia ter, só que iam todos os meus amigos, todo mundo mesmo. E aí, de última hora, eles falaram, não, você não vai. E aí, eu fiz a minha revolução, eu fiz o meu protesto, tranquei-me dentro do quarto. E eu tinha uma barrinha de cereal, que eu não sabia nem que data tava lá, mas eu não saí do quarto. A barrinha de cereal foi a minha janta. E aí, eu fiquei sem falar com eles por uma noite. E no dia seguinte, ainda bem que eu não fui, porque aconteceu um rolê lá, deu mó ruim, ainda teve que gastar dinheiro. Eu não precisei, porque eu não fui. Não, meu, todo mundo falou que foi bem legal mesmo. Foi só triste. Foi só Mas, triste. Mas enfim. Voltando pra Mila. Já estava com o rolê dela da semana lá, garantido. E aí, a gente estava num carro. Os pais dela estavam dirigindo. Ela estava lá, num carro, atrás. Mas um dia normal. Um dia normal. Da família Milas. Né? Na família da Mila. E aí, do nada... Gente, eu fico até nervosa, assim, ó, arrepiada de falar isso. Do nada, mãe da Mila vira e fala... Ô, filha, que história é essa de você faltar aula para ir na manifestação? Mas sabe o que eu pensei? Isso já deve ter sido assim, ó... O pior é quando os nossos pais falavam assim... A gente conversa em casa. Ou, eu tenho uma coisa para conversar com você? É... Cara, eu não sei porque o Bart já pensa que tá lá de boa. É verdade. Aí a mãe dela falou isso. Ela assim, como? Ela... Não, Mila ficou transtornada. E naquele exato momento, o que história é essa de você na manifestação? Já, o caos começou. E aí eles discutiram bastante, não foi nada legal. E acho que as consequências disso pelas nossas vivências vocês já sabem. Sabe aquela festa? A festa? Não rolou. Até um certo momento, porque como a Elisa falou, o plot da gata, o que ela fez? Ela deu mais um jeitinho, ela foi lá, conversou com os pais, por que não, vamos tentar, conseguiu, não sei como. É, eu também não sei. Porque nem ela, ela contando, ela falou que também não sabe. É, porque se imaginasse minha mãe, nossa, não ia ter volta. Não ia, mas ela conseguiu, e ela falou assim, por favor, enfim, ela conseguiu convencer que, ah tá, a gente perdeu um fato. Elas falaram, você falou que queria ir pra festa e não queria viajar com a gente? Pois então, vai viajar? Sim. E aí, ela vai, conversa vem, a lábia da gata, o que ela fez? Ela conseguiu convencer eles de ir até a festa, ficar um pouquinho. Sabe aquele, volta às 11? Eu penso muito naqueles filmes, ou séries, assim. Não, ela tem horário pra voltar. É. Enfim, a Mila conseguiu fazer isso, né? A Mila foi lá, conseguiu convencer os pais dela que ela iria voltar cedo, né? Uhum. Bem entre... Pra quem não estava vendo, está só ouvindo, eu coloquei mais aspas no cedo. Sim, aspas. Porque ela já tinha tudo planejado e pensado pra depois conversar o contrário. Mas tá, e ela iria, depois da festa, viajar com os pais dela. Assim Sim. foi. Só que a viagem era bem cedinho de manhã, então ela tinha que voltar pra casa. Isso era uma certeza. E beleza. Ela foi lá... Combinado, mãe, vou voltar cedo e tal. 9 horas. 9 horas não, né? Mas meia-noite, tô em casa. Tranquilo. Aí ela falou, beleza, vai lá. Ok, fui na festa. Tá, tudo linda, tudo princesa. Cheguei na festa, esperei um pouquinho. Mandei uma mensagem pra minha mãe assim. Mãe, a festa que eu já quase não tinha ido. Tava brincando ali com a questão, né, do perigo. Aí eu falei assim, mãe, então, as meninas, que eu ia dividir um Uber com elas, assim, as minhas amigas, elas estão querendo voltar um pouco mais tarde. Eu posso voltar mais tarde pra dividir um Uber com elas e não voltar sozinha de Uber? Já apelei pra esse negócio aí do Uber, assim, tipo, sei lá, né? Acho que se eu fosse raptada pelo Uber porque eu fui sozinha, acho que minha mãe não quer se perdoar. Então ela falou assim, tá bom, mas deixa, tipo, tá bom, eu deixo, não sei o quê, mas não é pra voltar muito mais tarde, não sei o quê. Eu falei... Ok. Bom, e nisso que a Mila falou, que a mãe da Mila falou, ok, ela foi lá, bem princesa, bem garota. Eu adoro essa palavra garota. Ai, garota. Bem garota. Mila.
Ei, amiga, é pra você. E aí ela foi lá e colocou o celular no modo avião. Gente, se alguém tentou contactar essa mulher, não conseguiu. Ela não sabe até hoje se a mãe tentou ligar, se alguém tentou mandar mensagem. Não sabemos. O que sabemos é que Mil aproveitou super essa festa. Foi realmente uma festa muito boa. Todas as amigas dela estavam lá. Ela conseguiu ter um tempo de qualidade com geral. E até teve uma menina que chegou nela com uma cantada do... Candidato dela. Que a Mila voltou. E aqui a gente vai deixar um spoiler com um áudio. De frente pro telão aqui, ó. Eu adoro esse áudio. E aí, com isso tudo, vocês devem estar pensando, nossa, ok, então a história da Mila é qual? Ela foi pra uma manifestação, teve terceirão, os pais descobriram, ela foi mesmo assim pra festa e acaba aí. Aí que vem a história. Aí que vem o plot. Pode falar, Elisa. Conta pra elas. Bom, gente. Tá, agora a gente tem que voltar. Agora a gente tem que adiantar. É. Agora parte pra 2020, pandemia. Bom, a Mia seguiu a vida dela. Foi uma festa, beleza, aconteceu, pronto, acabou. Mas nesse rolê todo, Mia começou a namorar, terminou. E ela tava de boa em casa, na pandemia e tal, fazendo as pães, teve alta do pão lá na pandemia. Então, o que aconteceu? Mia começou a conversar com uma menina lá, no celular, como quem não quer nada. E no final das contas... Quem era essa menina? Quem? A menina que ela ficou na festa. Ah, mas da mesma forma como a Mia não silenciou, ela não se curvou para o quê? Para as regras, ela teve toda uma fala. Eu também não vou silenciar para essa moto que acabou de passar e vou continuar aqui. Sim, então a Mila, ela foi lá e começou a conversar exatamente. Voltou a conversar, se encontrar no Instagram, etc. Eu ia falar Facebook, gente. Facebook ainda existe. As pessoas vaiaram! Você ouviu? Eu ouvi. Todo mundo falou. Enfim, ela foi lá. E, gente, pra quem não tá entendendo, é porque a gente tá aqui no meio do consultório, então tem pessoas na rua e alguém vaiou, então só estou situando o caso do áudio não vá. Mas tá, Mia voltou a falar com essa garota. 2020, papo vai, papo vem. Tudo que ela queria aconteceu. E agora elas estão comemorando um ano de namoro. Sim! Muito fofo. E eu acho que o que a gente queria trazer com isso? Não só o plot, mas também quanto que é importante a gente ser mulher de voz. Nossa, com certeza. E eu acho que a Mila usou tipo um megafone, porque, meu Deus do céu, ela não se silenciou em nenhum momento. Exato. Claro, de uma forma respeitosa. Sim. De uma forma que também ela buscasse encontrar diálogos, acordos e tudo mais, também. Mas ela conseguiu o que ela queria. E ela conseguiu até mais do que ela queria. Sim. E como que as histórias, nossas histórias acontecem, né? Elas vão caminhando de uma forma que às vezes a gente nem imagina. Sim. E é até engraçado que a Mia fala que, pra contextualizar a história, foi a história de como ela quase não conheceu a namorada dela por conta de uma manifestação que ela foi em 2018. Olha só que reviravolta. Exato, gente. E o que a gente quer trazer com isso? Sim, a história dela quase não aconteceu e etc, mas aconteceu. Os caminhos foram se entrecruzando pra rolar. Da mesma forma que os nossos caminhos como mulheres que habitam em um contexto complicado, um contexto patriarcal, desafiador pra gente, também, ele também tá, acho que, entrelaçado de algum modo, né? Sim. E é sobre isso a nossa nova forma de estar abordando esse podcast. É sobre isso, o nosso novo formato. É trazer para vocês como as nossas histórias, elas estão entrelaçadas, elas caminham juntos. E a gente pode caminhar junto, né? Inclusive, a gente quer caminhar junto, porque se você também, mulher de voz, que está ouvindo a gente, ou vendo a gente também, quiser participar, é só mandar sua história de voz pro nosso e-mail, mv.mulherdevoz@gmail.com. Estamos no Instagram e no TikTok. Sim, e também agora, como a gente tá falando pra vocês desde o início, no YouTube. Então venham pra cá. É seguir? Não, é inscreve-se. Se inscrever, gente. Se inscrever. Se inscreve no nosso canal. Escuta aqui, dá os likes, tá? Thumbs up. Não baixe, por favor. Aquela hate. Não, já pensou?
Ah, mas hater também. Hater não, né? A gente também comenta, gente. Dá um joinha. Dá um joinha. E comenta aqui o que vocês acharam. A gente quer ver tudinho. Sigam a gente nas redes sociais. Espero dividir ainda mais com vocês e com a Isa. E com o que vem aí, porque tem outro. Ai, sim! Tem os outros quadros. Então, fiquem ligadas. Esse é um novo Mulher de Voz.